11h30 da noite, de uma quinta-feira, dia 25. E o que que nós está fazendo aqui, Fengmon? A gente está mostrando possibilidades para as pessoas que jogam esse jogo. Porque isso é divertido, né? Segue da mesmice. Então, sim, sejam bem-vindos a mais um vídeo com Dona Meng Fin, uma das mais brabas, segundo eu, né? E bom, pro vídeo de hoje eu decidi dar uma perk que eu considero ela muito boa, sim, porque ela tem duas funções em uma única perk, né? E como tá meio óbvio no título, capa, sei lá onde, eu tô falando da perk Medidas Desesperadas, perk do Félix, que ela tem alguns bônus relacionados ao altruísmo. Então, pensando nisso, fiz uma build que foca o altruísmo, né? E é isso, eu vou dar uma leve explicada. E em seguida as partidas, beleza? Bom, tô usando a perk Medidas Desesperadas do Félix, como eu tava dizendo, que para cada sobrevivente ferido a gente vai ganhar um bônus de 14% nas ações de cura e desenganchar. Ou seja, se todo mundo tá ferido, o bônus vai para 56%. Então essa perk ela meio que favorece eu usar um medkit para eu mesmo me curar, né? Com muito mais eficiência e velocidade, no caso. A desenganchar um aliado muito mais rápido que está sendo camperado ou que está sofrendo proxy camp. E é isso. Ela favorece ações altruístas, o que é o segundo objetivo do jogo caso alguém caia, entendeu? E bom, pensando nas vantagens de altruísmo, decidi combar, né, e usar a perk Ninguém Fica Para Trás, que quando o último gerador for feito, eu vou ganhar um bônus a mais de 50% no altruísmo, ou seja, cura e desenganchar, vai ser extremamente rápido. Eu vou ver a aura de todo mundo a qualquer distância, e as pessoas que eu resgatar do gancho no endgame com essa perk, vai ganhar 7% a mais de movimento por 10 segundos. E de resto, estou usando tempo precioso para manter o efeito da resistência por mais 10 segundos, assim como a velocidade, então sem poder farmar. E resiliência, que quando eu estiver ferido, eu vou fazer tudo no jogo 9% mais rápido, incluindo cura e desenganchar também, né? Bom, obviamente você não precisa fazer uma build usando ninguém fica para trás, né? Então, só medidas desesperadas é ótimo durante a partida, né? Tanto para cura quanto desenganchar, como eu expliquei, leva um BTzinho para ajudar teu time e essa build é maravilhosa. Tu pode usar ela com qualquer outra perk que tu goste também, né? Óbvio. Mas é isso. Eu espero de verdade que vocês curtam esse vídeo. Se possível, deixe o gostei. E vejo vocês lá nas partidas. O Jardim da Alegria. Com a tristeza de enfrentar um Frederico, né? Usando o pincelzinho aí do demônio. Beleza. Ah, velho. Tristeza, viu? Não foi a variação boa. Ok. Não tô em chase, viu, Frederico? Quando que ele vai se ligar? Mimos de usar resiliência. Loops infinitos. Nossa. Me admira que o hit foi quilométrico. Eu ia salvar, mas, né? Davi quis fazer isso.
Sabe o que é engraçado? Ele tem açougueiro e mesmo assim eu me curo rápido. E homem. Belo double back. Vocês estão percebendo a merda que o time tá fazendo? Estão se farmando, sem BT. Estão morrendo. Um bando de mula. E o Frederico aparentemente tem motivação lá. A própria porca dele. Consigo te levantar. Vou tentar dar a volta, quem sabe. É. Puxa, azazá. Meu. Os caras só tem que parar de se farmar. Olha que rápido. É, esse time é bem nenezinho, mas. Os caras erram skill check. Começa a entregar a partida, tipo. Bem baby. E temos um campeiro. Não, já era. Aquela mina ali já era. Não, não vou nem tentar salvar ela. Ah, tu trabalha aí que eu vou trabalhar em outro lugar. Que ideia de gerir com essa de, tipo, farmar o cara sem BT? Com BT eu até entendo. Porque daí o cara tem tempo suficiente pra chegar no looping, né? Ah, David, na moral, cara. Na moral. Ai. Olá. Com licença. Você tem BT. Use-o. É, não, não vai dar bom assim, não. Você me odeia, Frederico. Pode ficar. Eu sei exatamente onde tem um portão sendo aberto. E ao me perseguir, ele dá tempo das azar. E eu e o Daviro fugimos. Um único teabag é o que você merece. Ah, tô ganhando tempo, tô ganhando tempo. Nham. O batedor asqueroso. Olha eu ficando sem voz já. Tô trabalhando muito, menino. E temos um doutor. Ah. Fala sério. Quase que eu evitei essa porcaria aí, meu. Oi. O cara tá usando rei. É rei ou é rainha? Um dos dois. Eu odeio esses momentos que eu tô mó paz fazendo gerador e tomo um Sedex. Ah, isso faz parte, né? É óbvio, né? Olá. Ah, aqui eu caio. Ainda não, né? Aí jogou que sabe, né? Beleza. Me dei bem, né?
Olha, um gerador dando sopa aqui. Dropou. Não quer perder gerador. Beleza. Eu vou me curar. Super de boa. Ah, não. O cara tá usando presença esmagadora. Ok, vou salvar aqui a nossa parceira. Vem cá. Quer curinha? Claro que quer. A minha cura é meio diferenciada. Que tal eu te puxar logo? Você tem BT. Ah, e deu bom pra menina. Ela deu toda a volta, tankou o hit com BT e veio me pedir cura. O que é ótimo, né? Porque eu curo mais rápido. Beleza, último gerador feito. Minha perk ativou. Ninguém fica para trás. Então significa que eu consigo salvar muito mais rápido. Au. Ah, nojentinho. Ah, já era já. Ninguém tá motivado, não. Como é que esse base é bem difícil? Então. Acho que é GG, não. Acho que é isso, viu, menino? Abre essa porta, hein? Abre a porta. Vamos só sair da loucura e ganhar uns pontinhos extra também. Adeus. Ah, the game. Obviamente. Sobrevivente forçou esse mapa porque quer dropar pallet, né? Faz parte. Sabe que eu dou muito mais valor a mapas que tem janelas, né? Tipo, torna mais, sei lá, emocionante. Vocês não concordam? Do que só gravar uma pallet? E aí, mina? Ah, tu tá esperta? Se vergonha. Ah, não é o melhor looping, né, contra uma Huntress, mas vai servir, eu acho. Até agora não puxou a machada. Opa, e aí, gente? Como é que vocês estão? Com licença, com licença. Obrigado. Ela errou ainda. Obrigado, Clarice. Au. Ai, que raiva. Eu deveria ter curado mais rápido. Claro. Não, não, não. Você tá muito safadinha. A Sibyl tá me seguindo, eu acho. Perigosa.
Adeus, amigo. Estou indo embora. Não vou lhe dar pallets, apesar de ter umas 52. Beleza, ela tá me seguindo ainda. Beleza. Acho que vou acabar. Eu ia dizer, vou acabar trocando de gancho. Opa. E aí, federal? A Sibyl tá maluca. Não. Passa pra cá. Volta, volta, volta. Não. Deixa ela em paz. Tá, ela vai ter que se virar agora. Ok. Deu pra resgatar a Sibyl e curar ela bem rapidinho. Eu não fui pro gancho ainda, então é uma boa coisa. Não. Você achou, né? Achou errado, cara? Tá, eu tô de boa. Até me vou. Eu vou voltar pra fazer gerador e. Enfim. Fugir, né? Ok. Clarice foi. Jeff, infelizmente. E digamos que eu queira. Tá, não vai dar. Quer dizer, eu ia dar a volta pra terminar o gerador, mas ela vai ficar defendendo. Ok. Último gerador feito. Juju tá em chase, então. Vou tentar cuidar desse portão. Juju, como é que eu te salvo? Quer dizer, não salvo, né? Eu não tenho meios de cura, entendeu? Tento Colby. Não, não vai dar, mano. Ela tá naquele proxy camp. Bom. GG, né? Infelizmente foi o único vivo, mas é isso. O fosso do sufocamento. Tô testando arruinar, Jeff, calma. Fique tranquilo. Que bonitinha, Pig. Bamboozle Gamer. Ah, Jeff. Cadê a ganância? Eu não pulei? Vamos reaproveitar? Nada desperdiçado. Vem cá, ô. Dona Peppa.
Ah, vai me ignorar. Não. Você vai quebrar a pallet. Não pode ver uma janela, né, Bambuzo Gamer? Que tal eu te dar essa pallet aqui? Foi esperto, foi esperto. Essa tua ideia de ficar mudando de alvos não é tão boa, viu? Bambuzo Gamer. Dropar, não tem problema. Eu não pulei. Ah, beleza. Eu queria levar ela numa TL. Só pra ver o que que ela faz. Bambuzo Gamer. Não pode ver uma janela, né? Você tá perdendo geradores aí no processo, viu? Bambuzo. Óbvio. Beleza. Sede de sangue gamer. Deu uma travadinha, mas passo bem. Não. Tá, eles estão fazendo o último gerador ali. O que é ótimo, né? E ela me odeia. Último gerador feito. Ah, tá, né? Ataque o Bambuzo Gamer, não vai usar o Bambuzo. E aí, Jeff, como é que tá esse portão aí, meu amigo? Abre o portão, mula. Obrigado. Ah, mas é isso. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado desse vídeo. Se possível, deixem um gostei, comentário, compartilhamento. Me diga o que você acha da perk Medidas Desesperadas. Eu adoro que ela tem duas funções e. Enfim, é isso. Vejo vocês no próximo vídeo.